Vamos mostrar a esse batido com quem está lidando. É hora da ação. Tigre Branco, módulo de combate agora. Ativar. Essa peça vai acabar desta. Parece que o Zé abandonou você, batido. Ah, eu não preciso do Ned, eu mesmo resolvo. Ah, essa foi boa, toma. Ai, ai, ai. Ah, dois contra um também, né? Ah, assim não vale, o que que há? É, galera, agora é só finalizar. Vamos reforçar a energia. Sai pra lá, papo de macaco. Não sou páreo para Rito Revolta. Rito está em posição. É hora do ataque. É isso aí, Goldar. Venha, minha rainha. Cresçam, monstros, cresçam. Fazendo. É uma armadilha. Cuidado. Aqui, vem pra cá. Curto quando o plano dá certo. Toma isso aqui, ó. Alfa, estamos em menor número e levando uma surra. Precisamos de mais força. Aguentem firme. Eu estou fazendo tudo o que eu posso. Alfa, vá com cautela. O acelerador de força está no seu nível máximo.